Aqui, ó. A paz de Deus, querida Irmandade. Hoje é domingo, estamos aqui no Sítio Generoso, pertence aqui a Major Prado. Nós viemos no culto à tarde, né? Primeiro nós estávamos no ensaio Major Prado. Yeah.
que ensaio glorioso, hein, Nersão? Festa. Festa, né? É. Que festa gloriosa, olha agora. E agora? E agora? Outra festa. Outra festa agora, hein? Hein? É, nós tivemos uma festa espiritual e agora vai ser uma material. Material. Ei, glória. Ó, Deus preparou o almoço aqui após o ensaio. A gente tá aqui na fila. É um corante. Olha aqui a casinha da benção. Muito tempo aqui não. Aí agora nós viemos aqui participar do culto à tarde, né? O culto vai começar às 2 horas, 14 horas. E nós chegamos aqui, ó. A igreja ali, ó. Ela fica dentro do sítio mesmo. E o bacana é que aqui mora, é tudo em família, né? Tem várias casas ali, eu vou mostrar depois pra vocês. Mas eles moram aqui, ó. Eles pertencem à mesma família. Eu lembro quando eu era criança, eu era bem pequenininho, eu vinha muito aqui com os meus tios, meu pai. E a gente ali embaixo tinha um açude, eu acho que já deve ter secado já. A gente ficava nadando ali no açude. E eles tocando aqui, era muito gostoso. Faz muito tempo que eu não venho aqui. Mas continua um lugar muito, muito bonito, bem cuidado. Vou mostrar para vocês aqui. Ele já tá achando que é comida, né? Olha aí que bacana, ó. Tem várias casas, né? Ó os irmãos ali. Agora é cedo ainda, agora é 1h15. O culto começa só às 2. Paz Deus. Tudo bem? Ô, rapaz, eu tô... Você vem visitar nós? Eu tô relembrando aqui o lugar aqui. Nós vinha muito aqui, né? Vinha. Paz Deus, você tá bom? Bem, irmão. Melhor agora, né? Isso aqui é o porteiro. Sou cunhado Elias. Cunhado Elias. Euclides, o nome dele. Irmão Euclides, porteiro aqui. Ô, irmão Euclides, mas que coisa mais linda essa igrejinha aqui, né? No meio do sítio. E aqui mora tudo familiar, né? Tudo família. Gostoso, né, pai? Muito bom. A gente vinha muito aqui, né? Aquele último ensaio que teve, e o
batismo foi em 2018. 2018? 2018. Nossa, foi uma bênção, né? Foi dia dos pais de 2018, em agosto. É. Meu, batizaram quantos, você lembra? Sete. Sete, né? Olha, glória a Deus, hein? Foi muito bom. Foi o, foi o batismo de manhã? É, não, o ensaio de manhã. O ensaio de manhã e o batismo à tarde. Olha, nós tocamos lá embaixo, aquela ali. É, tocaram aqui, debaixo do pé de manga ali. Debaixo do pé de manga. Foi atendido pelo Daniel Martinez. Daniel Martinez. Deixa eu lembrar do Marcão ali. Ei, rapaz, o Marcão, o Lucão tava aqui também. O Lucão já foi também. Quantos, né? Quem? O Matias. É o Matias. É, fi, passa não, né? Ó, só sombra e água fresca. Calorzão desse, isso aqui, nossa, é uma olha que delícia. Um refrigério. Santo, oh, mas hoje tá gostoso, né? Tá ventando bastante. Ó, né? Uma vida boa aqui. Sabe o que é uma vida quem boa que é? Aqui? Embaixo da árvore ali, ó. Aquele ali? Dá um zoom aí, ó. Olha lá, ó. Oh. Ah, aquele ali. Olha só. Chamaram a gente para tocar uns hinos ali para a irmã Luzia. A irmã Luzia tá enferma, né? E nós vamos lá agora tocar uns hinos para ela. Levar um pouco de alegria para ela, né? Verdade. Ó, tá eu, o Hugo aqui. Nós vamos pegar o instrumento aqui. O Marcelzão já tá lá pegando dele. Meu pai já deve estar com o trombone já na mão. Vamos lá? Aleluia. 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 Foi o Ramon. Aleluia. Aleluia. Ramon. Que era crente grandão, né? Pô, aleluia. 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 Chama irmã Luzia, né? 87 anos? Oh, ela é a esposa do saudoso irmão Rico, né? Que era cooperador aqui, né? Então, ela tá acamada agora, né? Ela gosta bastante da música, né? Eu lembro. 24 horas o som dela ligado ali. Glória a Deus. Vamos lá tocar um zinho pra ela, então. Vamos lá. Prazer, tudo bem? Prazer. Prazer. Vou tocar um zinho pra irmã. Falou pra Deus pra ela, ela escuta, ela responde normal. Porque esse toca CD aí de noite pra ela. Thank you.
abençoe, viu? Vou falar pra ele. Deus abençoe muito a irmã, tá? Nós vamos congregar aqui hoje. Daqui a pouquinho, tá? Aí, mãe, os bastidores, ó. Eu coloquei agora um pouco pra ela. É aí. Mesmo? Olha, ela gosta da tumba? Coloquei, ixi, ela gosta do... Não é bastidores, para bastidores que a gente costuma chamar de bastidores. Ah, sim, bastidores. Né? As meninas sempre nós colocavam. Ela ficava... Nós ponhava vocês, sim. Ela fica quietinha quando ela ouve, né? Aí ela ficava assim. É? Agora você vai ter que bater a mão. Qual o animal que come com o rabo? Deus abençoe, viu, irmão? Deus abençoe muito a irmã, viu? Tá bom? E nós vamos orar pra irmã, tá? E a irmã ora pra nós também, viu? Que a oração da irmã vai igual um foguete lá pro céu, viu? Tá bom? Às vezes fica no terreno. Deus abençoe, viu? Isso aí, Thiago, é do Chaves. É Chaves. Ah, esse aí tem um capítulo. Ele é foda. Você sabe qual que é o animal que come com o rabo? Thank you.
Glória a Deus. Glória a Deus. Thank you.
igreja está cheio de plantas, de flores. Muito bem cuidado, viu? Esses irmãos aqui estão de parabéns, ó. Eles cuidam bem aqui da igreja, né? Pensa numa igreja bonita, rapaz, ó. Olha aí, cheio de flores. Tá já, vai virar uma coisa. Aí vai sair por cima assim. Aí eu tenho uma outra menina assim. Aí eu sou lá no dia também.